First, don't let them get the EV to the GH building. Then defend the research lab. Finally, don't let them get the drug samples to the container. Troca de cura lá. Don't let them get the EV to the objective. Isso, coloca por aqui, dá segurança. Aí, boa. Tem cara costa já. É cura. Eita, velho, 93. Cura, né? Vai lá. Rampage! Reloading. Ammo anyone? Da head. Fora da moto. Boa. Se tá precisando de munição, tem aqui na estação de lá. Me mataram com esse telefone, vai se fuder.
Damn straight!
planted an arm. Defend it. Não se mata não, tô indo. Objective destroyed. Nice work.